estradinha aqui, ó, de volta. Porventura, não tem nenhuma estradinha sinistra? Uma historinha de terror, não. Cara, eu vou dizer assim, cara, história tem várias, né? A gente, esse mundão, como o pessoal fala, a gente escuta muita coisa. E em Guaratinguetá tem uma história, né, que numa vila, bem retirada, é interessante, cara, porque vocês vão entender mais no final o que é a cabeça do ser humano também. É, as pessoas moravam no vilarejo e elas usavam uma estrada, né, que ligava essa vila à cidade, né, e a outros lugares da região ali. E uma noite, cara, umas pessoas estavam indo na beira da estrada ali, todo mundo conversando, algumas pessoas. E quando eles olharam assim, meio de longe, cara, viram uma vaca, mano, deitada no meio do barranco. Tipo assim, um barranco, aquele barranco de pé mesmo, né? E aquela vaca, mano, deitada no meio do barranco, aquela vaca atravessada. Cara, foi aquela sensação, um olhou pro outro, aquela sensação de arrepio. E as pessoas, cara, saíram, voltaram tudo embora, não teve como passar perto. Aquela coisa ali que parecia, mano, na hora, uma assombração que tava ali no meio da estrada, porque as pessoas antigas, né, quer dizer, algo estranho já jogavam no campo da assombração, né, com certeza, né. E essa história, cara, foi aumentando. As pessoas passavam ali e viam aquela vaca no meio do barranco, e tinha noites que as pessoas passavam, sabe, e não parecia a vaca, não tinha aquela vaca, entendeu? E as pessoas começaram a reparar que a vaca, ela aparecia mais em noite assim de lua cheia, sabe? Que como o lobisomem aparece em lua cheia, aquela assombração, aquela vaca no meio do barranco, ela aparecia também em noites de lua cheia, sabe? Cara, e aquilo ali foi correndo na região ali, entre os moradores. E as pessoas começaram a cortar, mano, uma volta gigante mesmo pra chegar na cidade, cara, pra poder estar chegando na cidade, no seu destino. E a estradinha que onde era avistada essa vaca, essa assombração, ela era curta pra ligar os lugares, mas só que como a vaca tava ali, ninguém passava mais. A estrada ficou praticamente deserta, porque ninguém passava mais. E as pessoas pegavam uma estrada de escape que dava uma volta por trás do morro, né, pra chegar na cidade, chegar nos destinos. Isso aí durou meses. E um padre uma vez foi chamado, foi lá perto, ele rezou meio de longe, que o padre também não quis chegar perto daquela vaca. Isso aí foi indo. Até um certo dia, que num bar, tava um pessoal conversando, e todo mundo sabe como um beudo, ele é valente, né? Ele é valente. Aí as pessoas pegaram e conversando, aí contaram pro beudo, ele não sabia da história, ele falou, quê? Tem assombração lá, mano, numa vaca? Não, vou lá, vou pegar essa vaca pelo chifre, brincou ainda, vou lá pegar lá essa vaca lá. Aí o pessoal, mano, não vai, cara, essa assombração tá antiga ali, tá muito tempo as pessoas vendo, e deixa ela quieta. Não, vou lá, vou acabar com isso. Aí o meu pá, valentão, pegou e saiu sozinho na estrada. Aí as pessoas olhavam, ah, vamos seguir ele de longe, pra gente ver se ele realmente vai chegar na vaca, né? Ele pegou e foi. Aí diz que ele pegou, eles avistaram de longe, né, aquela lua cheia, muito bonita, aquela vaca deitada bem no meio do barranco. E de vez em quando ela chacoalhava a cabeça assim, entendeu? E o pessoal, cada chacoalhada de cabeça, o pessoal arrepiava. Você falou, meu Deus do céu, mano, que negócio horrível, né? E nisso o Beldo foi chegando perto. Aí o Beldo, num estalo, ele pegou e subiu no barranco e pum, chegou na vaca. Aí as pessoas tudo de longe assustadas, falaram, nossa, não é que ele foi na vaca mesmo. E nisso escutaram ele dar uma risada. Ele riu, aí as pessoas pegaram e chegaram perto. Moral da história, cara, aí mostra o poder que o medo faz na cabeça do ser humano. Aquela assombração, aquela vaca que fez as pessoas ficarem meses cortando volta, cara, simplesmente era o quê? Era uma árvore, um galho, que a lua, aquela luz da lua cheia, ela batia naqueles galhos e refletia certinho uma vaca no barranco. E quando a vaca chacoalhava a cabeça, é tipo assim, batia um vento e aquilo mexia um galho, que dava a impressão, né, que a vaca estava mexendo a cabeça.
Então aí que eu digo pra vocês que o medo, tem hora, ele faz você ver coisas que não existem. Entendeu? Então a moral da história é essa. Não era uma assombração. Ali foi tipo uma, vamos dizer, uma histeria em massa. As pessoas viram, a história correu, todo mundo ficou sabendo, aumentaram, a assombração estava lá. Mas precisou de um bêbado pra poder ir lá e descobrir que era simplesmente a luz da lua num galho de árvore no barranco. Hoje, espero que vocês tenham gostado. Não é assustadora, mas ela é interessante. Essa história aí foi contada pelo meu avô, na minha cidade, Guaratinguetá, meu avô, seu Cristino, que Deus o tenha. Então é isso aí. Pessoal, curte lá, quem gostou, tá gostando dessas histórias nossas. O clima aqui é um clima numa estrada monótona, né, Felipe? Monótona até demais. O Gleison. Chique, Gleison? Chique. Joe. Tranquilo, Joe. Beleza? Chique. Pessoal, até a próxima história aí. Fronteiras do desconhecido, sempre.